nem graça filmar. Começou. Mas sabe onde que quebrou? O progresso. Quebrou ali naquela. Não, não foi. Ali. Ela subiu ali, fez tec. Deu um estralinho na roda livre. Isso aqui era mais da hora. Agora vamos ver aí o que dá pra fazer aí. Deixa ela parar não, dá um gás. Dar um depoimento aí ou não? Ah, é a primeira vez que eu vou puxar alguém, sabe? Eu tô feliz pra caralho aqui. Então contente. Não queima óleo ainda não, viu? Não, puxa não. Primeiro. Tá bom. Vai. Pode ir. Vai, ajuda aí. Caminho alternativo. Ah, tô no meio do mato. Acelera, acelera! Ah, você não usa o recurso do carro, pô? Para um pouquinho mais pra cima, ó. Deixa vir mais um. Pode ir embora. Vai embora, vai embora. Tem uma coisa pra frente aí ou tá de boa?
tirar a forçada e bater. Vem mais pra cá, ó. Vem beirando mais pra cá, ó. Liberando esse barranco aqui, ó. Papai. Vai ter que
quero ver se vai colocar o vídeo inteiro assim. Mas é melhor passar? É doidão. Pega. Veio mais que o outro, pelo menos. Nossa. Agora já era. Enterrou o para-choque. Nossa, tá comigo. Vem reto, vem, vem, vem! Quase. Volta um pouco! Nossa senhora! Nossa senhora! Eu acho que foi aí que eu torci no para-choque, mano. É. Tá aparecendo mesmo. É, eu acho que foi aí que eu dei a pancada. Falando já, hein? Oi, velho filho. Pra cá um pouco. Turbina, é isso? É um gol turbinado. Ah, é? É. Um pouquinho menos, Sidão. Joga tudo. Cidão, ó. Pra cá um pouquinho, pra cá um pouquinho. Pra lá um pouquinho, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Vai, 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 vai.